Fala pessoal, tudo bem? Estou aqui com a lavadora Electrolux Silent Control com tecnologia Jet Clean 16 kg, modelo LAC16. Hoje ela tá com o motor da LT13B, que tem um ronco gostoso, só que ele é um VEG, né? O dela é um Velling, o original, o da LT15F também é um Velling, tanto da LT15F quanto da LAC, ambos são de 1/3. A LT13B, por ser menor, o dela é o de 1/4. 1/4, tipo assim, até que no nível baixo, assim, que eu lavei aquela carga lá de cozinha no brancas nível baixo, até que foi legal. Vamos ver no nível alto como que vai ser, né? Ele tem um ronco bem gostoso, todo mundo amou, amou, amou. Na LAC ainda ficou um barulho bem mais gostoso que na LT13B. E o que tava na LAC eu coloquei na LT13B. Bom, hoje a LAC vai lavar uma carga de média para grande. Eu vou selecionar aqui no painel dela o programa coloridas. Nível, vou começar no alto, se não for suficiente, depois eu passo pro alto intermediário, que é o pontinho. Eu vou ligar o disjuntor. Liguei ela, começa no molho curto, eu vou colocar no molho longo. Eu quero turbo e utilizar água só para eu ver mesmo o momento da drenagem. Para lavar essa carga eu vou utilizar esses produtos fantásticos, maravilhosos. Ó, 2 tampas, só ficou um restinho no fundo. Mas coube também. O dispenser da LAC cabe até que bastante sabão. Coube 2 tampas de Olma aqui sem derramar. Uma tampa. Vou colocar uma tampa e meia de Downy, que tá mais que o suficiente, mas cabe 2, ó. Ainda sobrou um dedo ali da indicação máxima. Eu vou fechar e vou fechar a tampa da máquina. Eu preciso procurar um negocinho que eu aciono, ó. E o sabão não desceu. Eu passei do limite máximo e ele não desce. Esse dispenser Jet Clean é maravilhoso. Ele vai descendo os produtos aos poucos, mesmo sendo sabão ou amaciante líquido, né, ou em pó, o que for. Ele é um sistema que por mais que a água caia por trás do cesto, até que ele consegue aproveitar bem os produtos. Atuando, acoplando, travando o cesto. Ficou um pouquinho pior, por causa de ser 1/4. Tô percebendo a diferença. Mas ainda tá excelente. Vou estar colocando um pouco mais de sabão, porque tem bastante roupa. Tem muito jeans aí dentro, tem tipo meia máquina de jeans e meia máquina de roupa colorida. Inclusive os jeans eu coloquei lá embaixo, já tá aqui em cima, ó. Que barulho gostoso. O nível alto foi suficiente. O nível alto ela cobre aquelas pás grossas. No começo dessas pás mais finas aqui ela dá um nível.
Vamos tirar o tubo para ver? Também lava muito bem porque a agitação já fica mais forte se comparada à agitação normal, né? Aquela da LT15F. Esse é o turbo dos níveis mais baixos, ó, e dá pra ver que ele movimenta bem também. Mas eu vou deixar com o turbo.
Olha o Downy andando. Daqui a pouco ele cai.
Escutaram um dum? Ela centrifugou e tum! Na hora que ela desligou o motor. Esse motor é bem gostoso de escutar as rampas. A centrifugação contínua não é tão engraçada assim, o som não é tão gostoso. Essa é a centrifugação contínua do enxágue intermediário. Acabou de travar o cesto. Primeiro enxágue. O programa Coloridas ele faz dois.
Agitação final. Bom, gente, o lac terminou. Um pelinho de nada lá no fundo, por mais que o filtro deve ter. Roupas limpinhas, bem lavadas. Até a próxima. Tchau, tchau. Fui.